Hoje a gente vai fazer a substituição da polia variável para tirar aquele barulho da primeira partida frio de manhã. Vai! Hoje a gente vai trocar a polia variável do comando do C4. Os dois cilindros primeiros no ponto, meio, né? Ferramenta especial para deixar no ponto. Trocar rolamento fixo, correia dentada, tensor e correia. Aí pessoal, substituição da polia do comando variável, comando de admissão. Chave feita especialmente para o carro, ferramentas especiais. E depois a gente vai fazer a troca do filtro do ar-condicionado também. A gente já aproveitou e desmontou ali. Aí, polia substituída, correia dentada nova, tensor e rolamento.